Olá. O Tesouro Direto é um investimento em renda fixa, por isso é uma opção segura para quem é iniciante no mercado ou se considera conservador. A compra dos títulos equivale a um empréstimo para o governo federal. Ele usa seu dinheiro e devolve numa data futura, que você sabe qual é, acrescido dos juros. O rendimento depende do título que você comprar e do prazo que escolher. São vários tipos e eu vou te explicar. O mais conservador de todos é o Tesouro Selic. Ele rende igual à Selic, que é a taxa básica de juros, independente do prazo que você deixar o dinheiro lá. Se a taxa básica está em 3% ou 10% ao ano, o título vai render isso também. Tem ainda o Tesouro IPCA+. Na data do vencimento, o investidor recebe um juro pré-fixado mais a variação da inflação. Esse título costuma ter prazos longos, então, para quem está pensando na aposentadoria, essa é uma boa pedida. Tem um outro título que é bem parecido, mas paga os rendimentos a cada 6 meses. Ele se chama Tesouro IPCA+, com juros semestrais. Simples, né? Tem um tipo de título que o rendimento você sabe certinho de cara. É o Tesouro Pré-Fixado. Se você carregar o título até o vencimento, você recebe o número que combinou. E tem o equivalente a ele também com juros semestrais. Só vale a pena comprar um título e travar a rentabilidade assim se você acreditar que a taxa Selic média dos próximos anos será menor que a taxa do título que você escolheu. Todos os papéis podem ser resgatados antes do prazo e isso pode ser um bom negócio ou não, dependendo do mercado. Então, atenção aos títulos pré-fixados e IPCA+, que eles podem ter variação negativa antes do vencimento. Com R$ 30,00, você já investe no Tesouro Direto. A Bolsa cobra uma taxa de 0,2% de custódia para o Tesouro IPCA e o pré-fixado. O Tesouro Selic, só investimentos acima de 10 mil, paga. E aqui na Genial Investimentos, a gente não cobra nenhuma taxa para intermediário. Abra uma conta na Genial. É grátis.